A cantora Araci de Almeida. Araci era a cantora favorita do compositor Noel Rosa, boêmia, uma das grandes vozes da época de ouro do rádio. Araci morreu de embolia pulmonar hoje à tarde. Estava doente há 2 meses e chegou a ficar em coma por 2 semanas. Carioca da Gema, Araci de Almeida nasceu no Encantado, um subúrbio do Rio. Ela viveu os áureos tempos da boemia da Lapa e da Vila Isabel de Noel Rosa, de quem se tornou grande amiga. Durante mais de 50 anos, Araci interpretou as músicas do compositor como ninguém e acabou por merecer o título de a intérprete de Noel. Afinal de contas, o Noel Rosa, se não fosse ele, eu não estaria cantando ainda até hoje. Em dezembro de 79, ela participou do especial Roberto Carlos, da Rede Globo, cantando Conversa de Botequim, de Noel Rosa. De me trazer depressa uma boa média, que não seja requentada, um pão bem quente com manteiga, pensa um guardanapo, um copo d'água bem gelada. Com um jeito vivo e espontâneo de cantar, Araci de Almeida foi a primeira grande intérprete do samba bem urbano. Vila na vila, nem sequer vacila em abraçar o samba. O cortejo passou por Vila Isabel, bairro do compositor Noel Rosa, que fez especialmente para Araci de Almeida as músicas que foram os maiores sucessos dela. No cemitério, mais 3 mil fãs prestaram a última homenagem a Araci de Almeida.